fazendo hora? Não sei, deixa eu ver como é que é. Mas é só isso? Não, não tem outro. Que a gente já não tem o dia inteiro. Olha, eu acho que consigo. Sabe o que tá acontecendo? Chegou. Que dia o jornal? Eu não consigo aprender meus passos. Tu filmou?